Eita, bom dia aqui diretamente de Carnaúba dos Tantas, Rio Grande do Norte, Santuário do Monte do Galo. Domingo de Ramos, muitos rumeiros chegando aqui, ó. O Monte do Galo lá em cima, as barracas montadas aqui, né? E os ônibus aí já estacionados para a romaria aqui de Domingo de Ramos, aqui no nosso Monte do Galo, né? Aqui nós esperamos uma grande concentração de romeiros, Sexta-feira Santa, né? O cenário aqui já sendo preparado, aqui dentro do Santuário Santa Vitória, para Sexta-feira Santa, onde vai ser a Paixão de Cristo. Há mais de 50 anos tem essa Paixão de Cristo aqui no Monte do Galo. E nós temos a nossa romaria, né? Aqui do romeiro. Mais ônibus chegando na Paraíba, né? Aí, Paraíba em peso aí na nossa cidade aí, ó, os motoristas de ônibus. A Paraíba faz a romaria aqui no Monte do Galo, Carnaúba dos Jantas, né? E nós estamos aqui fazendo essa filmagem, convidando todo o povo da Paraíba, do nosso Rio Grande do Norte, do Ceará, aí do Alto Oeste, que eu estou fazendo essa filmagem aqui para o meu amigo Júnior Maia, lá da cidade de Coronel João Pessoa, que pode vir visitar o nosso Monte do Galo, mais ônibus aqui estacionado. Mais gente chegando, né? Nossa visita, né? Nossos amigos vendendo a sua aguinha mineral aqui, que está muito quente, muito calor. E é isso, pessoal. Venha Sexta-feira Santa participar da nossa Paixão de Cristo aqui, Carnaúba dos Dantas, Rio Grande do Norte, nosso Monte do Galo. Aqui, vereador do E. Azevedo, convidando a todos para fazer presente Sexta-feira Santa no nosso Monte do Galo.